dia, gente! Bom dia! Animados, última palestra da manhã, vamos falar sobre um tema bastante relevante, que é, vamos entender o que são essas tais de fintechs, que afinal de contas, que trem que é esse, né? Então, fintech, gente, elas são startups na área financeira. Vocês já ouviram falar de startups? Sim. Quem já ouviu, levanta a mão. Tem muita startup aí, né, no mercado, promovendo as mais diversas áreas, coisas. Nós vamos nos focar aí nas fintechs, na área financeira. Então, o que a gente vai falar assim de uma maneira breve, gente? Vamos falar um pouquinho sobre educação financeira, que é aí que a gente amarra as coisas, né? O que a fintech tem trazido em benefício aí da educação financeira? Falar um pouquinho do cenário bancário no Brasil, como as fintechs vêm mudando esse cenário e trazer alguns dados quantitativos. E por último, a gente fala um pouquinho das oportunidades que existem aí no setor. E quando eu falo oportunidade, gente, oportunidade para nós, porque nós somos ou seremos clientes dessas fintechs. Então, educação financeira, vocês acham que melhorou? Está melhor ou está pior? Quem acha que está melhor, levanta a mão. Nossa, gente! Educação financeira. Educação financeira, melhorou? A gente tem mais acesso hoje em dia? Tem, legal. Porém, vejam as matérias, né? Aqui no G1. Percentual de famílias endividadas sobe pela primeira vez no ano em julho. Canal Terra, pesquisa mostra perfil do endividamento do brasileiro. Consumo sem planejamento é o principal vilão. Outra matéria do G1. Quase 8 em cada 10 brasileiros devem no cartão de crédito, diz pesquisa. Gazeta do Povo, de Porto Alegre. Brasileiro não sabe usar cartão de crédito. Fatura consome 1/3 do orçamento. Brasil Econômico, canal do IG, cartão de crédito deixa 24% dos usuários com dívidas no rotativo em fevereiro. Tudo notícia desse ano, tá, gente? Essa aqui é a minha preferida, né? Pesquisa do Sistema de Proteção ao Crédito. 52 milhões de brasileiros usam cartão de crédito como forma de pagamento. 96% desconhecem as taxas de juros que são praticadas. Assustador. Então, vocês concordam que muita coisa melhorou. Entretanto, existe um longo caminho ainda a ser percorrido, né? A gente precisa cada vez mais difundir a questão da educação financeira entre os nossos filhos, netos, nas escolas. Eu sempre achei, gente, muito doido fazer um curso superior, estudar finanças corporativas, sem ter nenhuma base para entender as minhas finanças pessoais. E foi essa situação que eu me deparei na graduação. Isso no início da década de 90. É um verdadeiro contrassenso, não é? Precisamos incluir educação financeira nos cursos de pós-graduação, como disciplina obrigatória, gente. Sem educação financeira, a gente não vai mudar o status quo do Brasil. A gente precisa cada vez mais e mais disseminar. Isso sem contar que, se eu não entendo educação financeira, como é que eu posso empreender? Finanças é um dos pilares. Tô certo ou tô errado? É. Lembrar, gente, mudar esse cenário, é verdade seja dita, melhorou muito, mas a gente tem um longo caminho pela frente. Essa mudança, ela não ocorre do dia para a noite, ela ocorre de maneira gradual. Às vezes, levam aí gerações para mudar. Fala um pouquinho do nosso cenário bancário. Então vejam o que aconteceu, gente. No início da década de 90, tínhamos 216 bancos. Hoje, são 154. Os 5 maiores bancos do nosso país, eles concentram quase 85% dos ativos
Vocês acham que é muito ou que é pouco? Os 5 maiores bancos, gente, dentro daqueles 170 que, 150 que atualmente existem. É demais. Olhem a realidade no México, 68%. Nos Estados Unidos, pouco mais de 46,5%. E no Chile, perto de 70%. Então, há grande concentração no nosso sistema. Banco ganha dinheiro, gente? Sim. Juro por Deus, na próxima vida, eu quero voltar como banqueiro. Eu tenho porte, né, gente? Tem pinta de banqueiro. Bancário eu já fui, então eu quero voltar como banqueiro. Olha quantos bancos arrecadaram, isso só com tarifas. Só com tarifas, gente, cobradas das pessoas físicas e jurídicas. No ano de 2017, os bancos arrecadaram mais de 33 bilhões de reais em tarifas. Das pessoas jurídicas, quase 11 bilhões. É muito, é pouco? Muito. É demais, gente. Se vocês olharem no gráfico, a gente pode perceber que há uma progressão, né, em relação aos últimos anos. Só vem aumentando. Então, banco é bom, né, gente? Nos tempos de economia forte e também nas épocas de crise. Os bancos nunca perdem dinheiro. Não sou contra, tá, gente? Fique bem claro. O sistema bancário é essencial para o progresso, mas precisa mudar. Spread, gente. Spread, né, que nada mais é, né, daquela variação de quanto que o banco te cobre em relação àquilo que ele remunera. O spread do Brasil é um dos mais altos do mundo. Em 2017, ele só era de 38,4%, de acordo com uma pesquisa que foi feita pela PwC e pela Associação Brasileira de Fintechs. É muita coisa, gente. E por isso, esses são os motivos pelos quais os bancos continuam ganhando muito dinheiro. Então, cliente bancário está assim, né, gente? Então, vou descrever. É uma cara um tanto quanto de terror, né? Um certo apavoramento. Nós, que somos clientes do sistema, estamos assim, porque muitas vezes a gente não tem para onde correr, né? E parece tudo tão igual, não é mesmo? Vai no banco A, tem os mesmos produtos, as mesmas taxas, vamos no banco B, tudo se parece muito, né? O que será? Então, nesse contexto, gente, as fintechs, elas representam o quê? Uma mudança, né? Uma quebra de paradigma no cenário bancário, né? Então, como é que elas vêm fazendo isso? O princípio de toda e qualquer startup é promover algo que seja disruptivo, algo novo, que possa ser escalado, que possa ser multiplicado em qualquer canto do mundo, né? E aqui com as fintechs, não é muito diferente. Então, elas usam, o princípio é ter uso intensivo de tecnologia para nos ajudar nesse processo, tá? Então, inclusive para baratear o processo. Então, isso, né, startups, fintechs, são fruto da indústria 4.0, que é a verdadeira quarta revolução industrial, né? E as fintechs, elas acreditem, elas tem deixado os grandes tubarões do setor preocupados. Tanto que muitos deles têm programas específicos para startups para buscar novas formas para baratear o seu custo, para oferecer coisas diferentes aos clientes. Então elas vêm mudando a forma como a gente se relaciona. Então, a primeira delas, e dessas que eu vou relacionar a seguir, elas figuram inclusive numa pesquisa recente no LinkedIn, que são as 30 maiores fintechs, né, do Brasil e no mundo. Aqui no Brasil, o Nubank, sem dúvida alguma, é uma das mais conhecidas, né? Quem é que tem um cartão roxinho aqui, o cartão que não cobra anuidade? Olha aí, gente, quebrando os paradigmas. Eu coloquei ao lado, aqui do cartão de crédito, a figura de um unicórnio. Então, um unicórnio por quê? Toda empresa que
que é avaliada em mais de US$1 bilhão, ela é considerada unicórnio. O Nubank é o nosso primeiro unicórnio nessa área. E agora, além de cartão de crédito, você também pode ter a sua conta sem tarifas. Bacana, né, gente? Ter um cartão de crédito que não te cobra tarifa, não te cobra anuidade, eu acho sensacional. Creditas, uma fintech na área financeira, né? Então, preciso de crédito, vou na Creditas, esse é um dos exemplos. Tarifas mais competitivas em relação ao segmento bancário tradicional. E a Bolso, essa é uma startup que ajuda, startup, né, do ramo das fintechs, que nos ajuda a entender o que está acontecendo com as nossas despesas. Então é um app, é um aplicativo que fica conectado à nossa conta, ou contas correntes, cartões de crédito, e ele vai mostrando para onde está indo o nosso dinheiro, categorizado por tipo de despesa. Então, por exemplo, alimentação, lazer, combustível, etc. Então dá uma noção bem bacana para onde que o dinheiro está indo. Por quê, gente? Em finanças, a grande dificuldade é o quê? É ter o controle, né? A gente defende a tese que a gente precisa saber para onde nosso dinheiro está indo, cada centavo. E aí a gente fala, você precisa anotar tudo, né? Então esse tipo de aplicativo ajuda, né? Porque ele já vai coletar as informações. Magnetis, startup no segmento aí de investimentos, assim como a EasyNet. Hoje, gente, é possível abrir contas em corretoras sem papelada, ou seja, com o aplicativo eu vou fornecendo toda a documentação de uma maneira fácil e sem burocracia. Dados quantitativos, hoje elas são 377, de acordo com a Finovation, que fez esse mapeamento no ano de 2018, no mês de maio. Esse número ele só vem aumentando. Então hoje, gente, elas estão em diversas áreas, né? Quer na parte de meios de pagamento, crédito financiamento, gestão financeira, seguros, crowdfunding, né? Que são as famosas vaquinhas virtuais, né? Atuam em diversos segmentos. Para encerrar, vou falar rapidamente sobre as oportunidades, gente. O que essas fintechs estão trazendo? Mais inclusão, né? Embora a gente tenha mais de uma centena e meia de bancos no Brasil, ainda é um espaço gigantesco para inclusão. Tem muita gente que não tem conta em banco, né? Então essa é uma grande oportunidade. Menor burocracia, facilidade de acesso, né? Quer pela internet, quer pelo aplicativos, e quebrar esse modelo que a gente tanto conhece. Então isso aí é o que as fintechs vêm trazendo aí em prol do nosso segmento. Agradeço a todos, agradeço a Regina pelo convite, agradeço a...